tarde a todos. Reunidos então no amor de Cristo para celebrarmos esta profissão de fé, aqui das nossas adolescentes, são convidadas a renovar aquilo que os pais e os padrinhos disseram do seu batismo. A liturgia de hoje fala sobre isso, sobre aqueles que pertencem à Igreja e como navegam neste mundo. E irmãos, então, para mais dignos celebrarmos esta Eucaristia, vamos reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confessemos os nossos pecados e a nós, irmãos, que o pecado.
desejo viver a cada instante no temor e no amor do vosso santo nome, porque nunca a vossa providência abandona aqueles que formais solidamente no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Quando eu lhe vesti de linho e o envolvi com
amor de Cristo nos indela ao pensarmos que um só morreu por todos e que todos, portanto, morreram. Cristo morreu por todos para que os vivos deixem de viver para si próprios, mas vivam para aquele que morreu e ressuscitou por eles. Assim, daqui em diante, já não conhecemos ninguém segundo a carne. Ainda que tenhamos conhecido a Cristo segundo a carne, agora já o conhecemos assim. Se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas passaram, tudo foi renovado. Palavra do Senhor. Muitas vezes, e acreditar naquilo que Deus quer dizer,
vossa vida e a profissão da vossa fé não se torna uma coisa que nós aqui estamos ouvindo só vocês dizerem. A profissão da vossa fé passa a ser uma coisa que não precisa ninguém dizer se vocês estão ou não têm, que nós vemos na vossa vida. E é esta alegria que Deus tem de que vocês vivam. Porque professar a fé, ou seja, viver aquilo que Deus pretende para nós, só nos traz felicidade. Aqui a palavra do Evangelho apresenta-nos esse Evangelho, mais do que um milagre de Jesus Cristo, tem aqui inerente uma imagem que a Igreja sempre viu, muito profunda, uma catequese muito profunda, que é a barca, esta barca que anda no alto mar, é a Igreja. Onde estão os apóstolos, chamada a barca de Pedro? Não sei se vocês já ouviram essa expressão, a Igreja sendo a barca de Pedro. Ou seja, a barca onde estão os apóstolos. E esta barca atravessa um temporal, que é o temporal de que esta, o temporal da sociedade, o temporal do dia a dia, o temporal do mundo. Porque a Igreja, que é esta barca, que somos nós, nós vivemos no mundo, mas não somos do mundo. Por isso, andamos nas tempestades deste mundo, mas conseguimos vencer a tempestade não pelas nossas forças, mas porque temos Jesus Cristo connosco. Ele vai connosco na barca. E este é um desafio que é levantado a todos nós, é queremos estar nesta barca, é queremos estar na Igreja. E a ultrapassar essas dificuldades. O Salmo hoje, todo o Salmo que ouvimos a ser cantado, falava disto, falava até a primeira estrofe, dizia os que se fizeram ao mar em seus navios, a fim de lutar para cima das águas, esses viram os prodígios do Senhor e as suas maravilhas do alto mar. Nós cristãos somos convidados a arriscar, a entrar na tempestade. Somos a arriscar a ser cristãos. Quando nós pensamos que queremos estar em terra firme, com as nossas seguranças, com as coisinhas que o mundo nos dá, com o nosso dinheirinho, com o nosso emprego, com o nosso curso superior, com a nossa coisa, estás muito seguro nas coisinhas do mundo, não vais ser feliz. Não vais ser feliz. Pelo menos não no que significa o amor que Deus tem reservado para ti. É isso? Deus tem reservado para ti muito mais do que isto, do que estas seguranças da terra firme, de quem vive com os pés nessa terra. Nós cristãos somos convidados a entrar para a barca da Igreja, a atravessar o mar, ao ponto que depois conseguimos dizer o que São Paulo dizia na segunda leitura. Assim daqui em diante, já Cristo morreu por todos nós, dizia ele, para que os vivos deixem de viver para si próprios, mas vivem para aquele que ressuscitou, para aquele que viveu. Ou seja, vivemos em função de Jesus Cristo, não de nós próprios. Ah, mas agora eu vou abdicar das minhas coisas. Não. Tu vais encontrar uma vida nova, melhor. Despreza das crianças do mundo, mas muito melhor. Porque tornas-te filho de Deus, homem e mulher de fé, ou seja, cheios do Espírito Santo, porque conduzidos pelo Espírito Santo, vivendo o batismo na plenitude. E espero que esta profissão de fé, que vocês vão fazer hoje, seja uma etapa, muito séria, neste caminho de viverem plenamente na fé. Claro, não se trata de. Não tenho ilusões, e também não tenho, vocês já têm uma fé fluida, mas espero que seja uma etapa na busca desta fé que vocês vivem seriamente. E como dizia antes, que vocês deem testemunho com a vossa vida desta fé, mais do que o sim, creio, ou sim, renuncio, como dizer agora, é nós olharmos para a vossa vida. Que realmente vocês renunciam às tentações do mundo e que creem e aceitem a palavra que os desafios de Deus vos vai fazer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Dizem, pois, renunciais a Satanás? Sim, renuncio. E a todas as tuas obras? Sim, renuncio. E a todas as tuas seduções? Sim, renuncio. E crentes em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim. Crentes em Jesus Cristo, o único Filho do nosso Senhor, que nascendo de Virgem Maria, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou dos mortos, está sentado à direita do Pai. Sim, Senhor. Crentes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Sim, Senhor. Esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja, que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Podem então pagar para ele. Agora damos uma salva de palmas a eles. Tudo isso, Senhor, nosso Deus, que pela palavra de vosso Filho acalmaste os ventos e as ondas, aumentai a nossa fé, aumentai a nossa pouca fé, para sabermos vencer as tempestades da vida. E nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
passais reunido para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra lhe ofereça uma oração pura, reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão. E dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será tomado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto à memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão de todo o vosso Filho, na sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vida gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Dai dignamente para a ação da vossa Igreja, a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando o corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, São Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade. Ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João, todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido, entendendo dignamente às preces desta família, vos dignastes reunir na vossa presença e reconduzir a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor, por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nosso Salvador, Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz, não diga aos nossos pecados, mas à fé e à vossa Igreja. E dê-me a minha paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, com a unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre. Yeah.
sangue, pela comunhão do corpo e do sangue de Cristo, fazei que a participação destes mistérios nos alcance a plenitude da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Deixem dar só um momento. Chama então o Afonso, salva de palmas para ele. O Afonso, salva de palmas para ele. A Camila, palmas para ele. O Gil, palmas para ele. Thank you.